é o bangalôzinho nosso nos próximos 2 dias, né? Estamos em São Miguel dos Milagres, aí, ó. Essa é a nossa casinha amarela aqui. São 2 quartos, cozinha e suíte. Ali é a casa de trás. São 2 casas aqui desse dono de Airbnb, né? E aqui é coisa nativa. Coqueiro aqui, você toma água de coco, o cara te dá. Trouxe um bitelo de manga ali que eu acho que já mostrei pra vocês. A praia tá lá atrás, tem que andar aí acho que uns 300 metros. Aqui um alpendre, sei lá como é que chama, né, com a lavanderia. E a segunda casa. O proprietário mora aqui no fundo e vem atender a gente. Ele trouxe manga. Vamos comer elas aqui agora. Tem umas 10 ali, banana também, penca de banana. O já tá nos aposentos aqui. Umas 4. Oi. Achava o carro tá lá. Tá, acho que tá aqui, Ana. Acho que a gente tem que levar. O que você tá assistindo, Ué? Oi. Ué, vamos, chega de celular, Ué. Vamos. Eu estou muito quente. Eu estou... Muito mosquito. Não, não tem mosquito, fecha. Aí, ó. Felicidade está nas coisas simples. Chalé Cantinho da Mari. Vou mostrar de trás pra frente aqui, viu, gente? São 2 chalés, né?